E aí, galera, mais um dia de vídeo, mais um dia de trabalho. Tudo segue correndo bem. Alguns problemas pequenos com a minha equipe. Quando eu tento falar alguma coisa de útil para minha equipe, eles, né? E quando alguém vem me dar algum conselho, eu escuto com atenção. E eles, tá escutando? Tô escutando. E quando é minha vez de falar, eles simplesmente vão embora. E quando eles fazem alguma coisa de errado, eu falo: cara, isso aí não tá certo não. Tu tem que botar fita de novo aí no chão. Aí eles vão, olham minha cara assim. Aí no final eles fazem. Quando é minha vez de fazer alguma coisa errada, não é falar não, é gritar: Rafael, o que você tá fazendo aí, cara? Tá errado esse negócio, conserta. Eu vou lá, vejo se tá meio errado, faço de novo. E quando eu olho, eles estão lá, de novo. Tá errado, Rafael, faz de novo. Eu não sei se é marcação comigo ou alguma coisa assim. Mas fora isso, tá, tô seguindo bem. Já tô aqui há bastante tempo. E é isso, cara. Não tem muita coisa pra falar, porque minha vida é bem corrida. Vida de fotógrafo e navio de cruzeiro não é todo mundo fala, pô. Vida boa, tal. Não é nada disso. E a gente trabalha demais aqui. E nas poucas horas de folga que eu tenho, que agora, eu tô morrendo de sono, acho que eu vou dormir. Porque não tenho mais energia pra fazer nada. Ah, mas você tem tempo livre, você pode ver um filme. Pô, posso ver um filme, cara. Posso ir no teatro, posso ir. Fazer uma hora de esteira. Posso levantar peso, posso ir no show do passageiro, posso ir na boate. Mas eu não tenho energia, cara. Não tenho energia para nada disso. Minha vida se resume a acordar cedo, não tomar café da manhã, ir trabalhar, comer, almoçar em menos de 10 minutos, sair correndo que nem um doido. E quando a pessoa olha para esse uniforme aqui, ou então, com um uniforme de gravata, nego sabe que a gente não tem tempo pra porra nenhuma. E a gente sai correndo sempre. E depois disso uma ou 2 horas de intervalo, na parte da tarde. E aí a gente volta pro trabalho da noite. A gente continua com fotógrafo a menos. Deviam ser 15 na equipe, somos 9, então aí tá desfocado aí. Por isso cada um trabalha um pouco mais e eu trabalho por todo mundo. Complicado. Eu tô fazendo trabalho de outros, porque outros não querem fazer o trabalho deles, então não tem muito o que ser dito. Bem, são 4h15. Eu tenho que voltar pro trabalho 5 horas. Antes dá pra dormir uma meia hora aí. É isso. E quando eu durmo aqui, eu durmo de uniforme, cara. Não tenho saco de tirar o uniforme, não. Se eu tirar o uniforme, demora mais 10 minutos pra vestir de novo. Então a gente dorme de uniforme. E se você for no quarto de qualquer fotógrafo e bater lá, tá dormindo? Tô. Abre a porta aí. Aí abre a porta e o cara tá de uniforme, porque a gente não tem tempo. Você sabe que a pessoa não tem tempo quando ela é fotógrafa e quando ela dorme de uniforme. A gente vai pro bar de uniforme. Praticamente eu não uso nenhuma roupa extra aqui, eu só uso meu uniforme. Quando disseram que vida de tripulante é usar o uniforme 90% do tempo, eu falei assim, pô, como assim? E
só agora que eu tô aqui dentro eu consigo perceber que 90% do meu tempo eu tô de uniforme. Quando eu vou pro bar, eu tô de uniforme. O único momento do meu dia que eu não tô de uniforme é quando eu tomo banho. Quando eu tomo banho e quando eu saio do navio para ir pro porto. São os dois únicos momentos da minha semana que eu não tô de uniforme. Quando eu saio para o porto, eu boto uma sandália havaiana, um short e uma camisa. Acabou. Quando eu tô no banho, tô peladão. E qualquer horário entre esses dois momentos, eu tô de onde vai. Mesmo quando eu durmo de noite. Às vezes, quando eu durmo de noite, eu durmo de camisa, porque tá frio, o cobertor é muito quente, ou coisa assim. A gente acaba dormindo de uniforme mesmo. E é isso. Vou lá aqui, tô olhando aqui pro relógio. E cada minuto que eu falo é um minuto menos que eu dou. E é isso aí, galera. Abraço.